Mas eu acho que é muito isso. Tem uma equivalência simbólica para o Bolsonaro. É uma loucura, né? Golden Shower e comunismo, tá tudo ali. Tudo cumpre a mesma função, que é a função de aglutinar os dele, dar a carne sangrando para os pitbulls, alimentar essa turma. Não importa mais, mais o significado das palavras, isso, isso, isso não tem nenhuma relevância. O que importa é que isso sirva de isca para mobilizar a tropa deles, para produzir um monte de fake news. E para manter o grupo organizado. Qual é o maior problema do Bolsonaro? O maior problema do Bolsonaro não é ser chamado de fascista, dizer que ele respeita a liberdade de imprensa. O maior problema do Bolsonaro é ele perder a credibilidade com a tropinha dele. É os 30% dele ver por A mais B que o cara é corrupto, é ladrão de galinha há 30 anos, faz esquema lá com bababá, com lojinha de chocolate, com depósito em dinheiro. Isso é que desmistifica. O mito que eles ergueram. Não desmistifica se você disser que o cara é fascista, que o cara defende tortura, porque as, e, e, um setor da sociedade votou nele mesmo sabendo disso e segue apoiando ele mesmo sabendo disso. O que derruba o mito é Bolsonaro é tá com centrão, Bolsonaro tá, tá envolvido no esquema, Bolsonaro favoreceu os filhos, tá, tá envolvido no isso derruba. E é por isso que quando surge isso ele leva para a zona de conforto dele, que pode ser qualquer uma dessas coisas. Por isso que tem essa equivalência. Pode ser o Golden Shower, pode ser o comunismo, pode ser o I5, pode ser é, falar mal da imprensa. Todas têm esse mesmo papel.